Salve galera, sejam mais bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Abel Joga. Hoje eu vou trazendo pra vocês aí o jogo The Wizard and the Slug, gente. Seria a Lesma e o Mago, né? A gente, pelo jeito, é uma maguinha que tá ali. Que é um jogo novo aí que tá na Steam, galera. Tem a demo pra vocês jogarem. É um jogo de aventura, ação, onde também vai ter uma história bem bacana e bastante comédia, né, galera? Então, esse é mais um vídeo aí em apoio com a Catapult, tá, gente? Tá na descrição o link da demo pra vocês jogarem e dar uma conhecida no jogo, tá? E também vocês podem aí tá acionando aí a Catapult, gente. Você criador de conteúdo, é uma plataforma incrível para estar conectado com criadores de jogos, tá galera? Então bora lá conhecer The Wizard and the Slug, gente. Vamos então para o gameplay, eu vou estar traduzindo para vocês, o jogo ainda não está em português, né gente, ó, tô aqui meu bichinho, eu vou usar o controle para jogar, gente, você pode jogar também no seu teclado e mouse, tá gente, ó, o jogo ainda não tem como escolher aí a linguagem, mas eu acredito que futuramente tenha, tá gente, então bora lá, vamos dar um continue aqui e vamos entrar, ó. A gente tá com o bichinho aqui, ó, a gente já escolhe aqui um new game, ó, a gente quer um jogo novo, ó. Slot 01, modo história ou modo arcade, gente. Gameplay somente sem história. Vamos no modo história, a gente vou estar mais ou menos traduzindo pra vocês naquele inglês das ruas, abelístico. E bora lá. Não, você não entenderá, você não entende. Isto, não porque eu me desculpo. Ó, já começa aí numa torre bem louca. É um jogo em 2D, né, gente, ó. Move the pad pra cima. Ih, ó, a gente é... Ih, lele, a gente é esse aqui, ó, gente. Tem uns bichinhos ali. Meu Deus, gente. O bagulho já começa tenso. Aí tem... Eita, eita, lele, eita, lele. Ai, ai, ai. Ai, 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 tá tirando em mim. Sai daqui. Não ataca esses bichos aí, gente. Eita, caramba. Ó, já fomos expulsos pelos abutres aí. Meu, a gameplay já começa tenso aí, galera. Ai, ai, sai, sai, sai. Ih, ó. Ah, eu sou a maguinha já ali, ó, gente. Vai, acelera, Belão, acelera, Belão, acelera. Ixi, caímos. Caímos, levantemos, não. Aí, estamos caindo na terra. Oh. Ó, usou um superpoder ali, a nossa maga. Nesse jogo você tem várias escolhas que vão fazer diferença aí na nossa trajetória durante o game. Lembrando que essa é a demo, gente. Vocês também podem jogar, o link tá na descrição. Ato 1, A Paixão. Bora lá, então vamos ver qual é que é a paixão, galera. Olha aí, nós somos a Lesminha ali, ó. E ó, a Lesminha ouviu o estouro, né, gente? Hã? O que que aconteceu, né, gente? O que que aconteceu? O que que aconteceu? Vamos lá, gente, é a Lesminha, tá acordando aqui, ó. Ó a musiquinha, relaxante. Deixar, sim, né? Temos o que fazer aqui dentro da nossa caverna. É, o Vale das Berries, ó, gente. É uma Berry, será que dá pra falar com ela? Vamos ver. Pular em cima dela? Não. Ah, pra cima falar com ela. Isso é uma fruta. A fruta sem braço, por favor, não machuque. Não, não nos machuque, Berry, Berry, Bad, Bad, Berry. Ah, tá, não é pra machucar eles. Uma frutinha, né, gente? O que é isso? É um cigarro, gente? Isso parece ser um animal estranho sem sangue. Você quer que sua lesma pegue isso? Sim. Não, o que, que é isso? Um braço, gente? Vamos ver aqui o que, que tem no braço. Ah, aqui, ó, gente, ó. Onde está o sangue? Um braço, gente, que estranho. Ó. Pula com o A, vamos falar com as berries. Uma berry bonita. A frutinha, né, gente? Frutinha. É... Todo falando que ela é uma Berry feliz, seu nome é Carrie. Vamos lá, galera, vamos seguir o jogo. Não sei o que, é que essas Berry querem com a gente aí, mas elas são meio... Ó, o que, que aconteceu? Achamos a maga, gente. É uma história de amor, galera. Por uma lesma que se apaixonou pela maga. Tururu, tururu. Vamos lá, gente, vamos descendo aqui. Vou falar com ela. De onde... Você veio do bem, não? Noto, não é uma religião. Não, ok. Grande, fantástico. De qualquer maneira, em bons termos, você acha que você poderia me fazer um favor? É, você vê, eu pareço estar perdido algum... Ah, perdi, parece que eu perdi alguns membros. Você sabe o que eles dizem, né?
Aí vem uma piadinha inglesa ali, você mexeu com o touro, você perde um braço ou uma perna. Algo como isso, não? Bem, eu fiz isso e agora eu estou por todo lugar. Você acha que você pode me ajudar? Não. Só pra ver. Bem, eu poderia rastejar por todas as florestas. Você queria, quer que eu faça isso? Sim, eu quero que você faça isso. Aí ela me obrigou a fazer as coisas ali, gente. Os próprios desenvolvedores de jogo, eles falaram, pra gente tentar algumas coisas, eu botar não, pra ver qual é a reação dos personagens, pra vocês saberem que realmente tem escolhas diferentes. Ah, você é um verdadeiro salvador de vidas. Se você achar coisa, traga-me aqui, ok? Beleza, eu trouxe um braço aqui. Ah, você achou meu braço. Beleza, ó. Achamos o braço esquerdo. As berries estão aqui, ó. Algumas berries estão olhando com curiosidade, mas não parecem de ser muita ajuda. Vamos procurar os pedaços, então. Eita, o que é aquilo ali? Ah, ó, tira umas bolinhas, ó, gente. Isso, é que eu fico pequenininho. Ah, uma perna aqui, ó, gente. Agora é que eu vi, ó. A Barry roubando uma perna, gente. Na cara dura. Barry malandro, ó. Ó, um braço, uma perna. Olha aí, tá com as pernas de volta. Acho que agora já não. Ah, me sinto melhor. Eu não sou mortal, mas isso machuca igual, você sabe. Eu sou charmoso de qualquer maneira. Você poderia. Nossa vizinhança, maga. Yes, vamos andar com isso. Ou bruxa, se você preferir. Qualquer um está bom para mim. De qualquer maneira, não se assuste, pequeno. Eu estou bem. Pensando nisso, é verdade isso, garoto. Eu não tenho muitos amigos no mundo. Mas siblings, todos se perderam ou estão presos. Eu escapei da prisão. E mesmo assim, eu não estarei sozinho. Eu preciso de ajuda de alguém. Ó, de qualquer maneira, não vou esquecer desse favor que você me fez hoje. Talvez você poderia fazer algumas coisas para. Eu posso pedir algumas coisas para você. Você tem alguma chance de ouvir uma história, um livro de história, não? Algum dia? Por causa que eu quero mudar este mundo, e você sabe, esse tipo é, isso é difícil fazer você próprio. Você quer participar comigo? Sim. Vamos lá. Esse é o espírito, garoto. Bora lá. Eu preciso de alguém forte. Ó. Só pra cuidar da minha traseira. Aí, ó. Pra cima, tira pra cima. Ah, olha aí, ó. Vamos lá. Opa! A Bad Berry. Ah, não sei. Já. Quando ela atira junto. Ei, ela atira em mim, só não tá aqui, não sei por quê. Vamos lá, gente. Hold to mirar mais chute. Aí, galera. Eita. Ah, só tem que cuidar que atira em mim mesmo, eu viro esse bichinho aqui, né? Ele tá puxando pra quê? Ah, tem que atirar nela, eu acho. Ah, agora eu entendi, eu acho. Ah, tem que atacar ela, não entendi. Pronto, ataquei, acho que tá testando. Ah, tá me testando pra ver se eu sou forte. Você não é uma criança, você é um adulto, hein, garoto? Você não parece velho pra mim. Todos parecem um garoto. Tudo bem. Agora escute, eu sou muito velha. Então eu tenho que dar uma descansada diante de você. Não se assuste, eu não sou sujo. Eu lavo minhas mãos todas as vezes que eu vou no banheiro. Impressionado? Bem, eu menti. Eu não vou pro banheiro. Meu Deus. What? Ah, obrigado. Beleza, não se assuste, explico tudo com o tempo, você verá. Beleza, vai entrar em mim ali, ó. No DNA, pelo jeito. O jogo é indie, tá, gente? Bacaninha demais aí, ó. Agora eu vou virar uma lesma super poderosa. Eita, lelê. Como a alma de um mago, como a lesma. Isso é garantido. Ah, ó, o dom divino da imortalidade que falou antes na história. Normalmente, um mortal poderia o corpo destruído. Ah, tá. Ele restaura o corpo. Não é que a gente não morre. Restaura o corpo a última vez. Então a gente morre, mas volta, né, gente? Essa é a desculpa. Então vamos seguir adiante. A gente não tem nenhum objetivo agora, mas deve ser seguir adiante com certeza. Aqui tem uma plaquinha. Ó. Ih, como é que eu subo aqui? Ah, ele pula duas vezes. Ó. Você pode mudar seus controles apertando Start. Ah, beleza. Não quero mudar, não. Vambora lá. Vamos continuar. Woodlands! Ó, jogo salvo ali, é o checkpoint. Deixa eu ver o que a Barry fala aí, ó. Espera aí, Barry, me espera aí, ó. Ih, morreu a Barry.
É, pulo duplo pode sugar alguma estamina extra. Ah, isso demora. Beleza. Você vai ter que matar mesmo essas berry? Mas eu tô matando elas. Não sei se é isso aí que eu tenho que... Ih, olha aí, ó. Esse slime, acho que sim. Aí tem que esperar recuperar nossa estamina pro nosso corpinho aumentar, ó. Senão a lesma se desfaz. Ai! Eita, Lele, quase morri. Vamos lá, galera. Vamos destruir tudo. Ó, tem uma coruja lá também. Ai, ai, a coruja ficou braba. Uma pena, ou só uma caixinha pra destruir também. Vamos ver aqui. Esses blocos... Eita. Pra que servem esses blocos? Não sei. Talvez era pra não destruir, né? E subir lá em cima. Ó, destruir a corujinha, voa a pena, voa tudo. Vamos recuperar aqui, ó, gente. Ó. Um e dois. Dá pra pular várias vezes enquanto a gente tiver... Boa. Várias vezes enquanto a gente tiver a estamina. Deixa eu ver aqui. Ó, o cogumelo lá. Empurrar lá embaixo. Ah, talvez o amedrontador cogumelo. Conhecido, claro, como esqueleto incrível. Ah, tem que jogar ele nos spikes. Ó, vamos lá jogar no spike? É assim, ó. E foi. Boa, morreu. É, ele não morre. Ele é imortal, né? A gente tem que jogar ele lá. Jogar no spike lá. Vai, vai, mais um aí, meu. Vai, pula aqui então, safado. Vai, pra cair no ar agora. Boa, caiu. Você também. Não. Caiu. Boa, tá matando muito, gente. Vou matar essas bolinhas aqui, que eu não sei o que é. Uns ratinhos, eu acho. Vamos lá. Você perde vida quando você tá no tamanho pequeno. Ah, tá. Então a gente pode morrer easy. Que é meio que o tutorial do jogo, né, gente? My godness. Boa. Relembra do pulo duplo? Ah, tá. Eu posso fazer mais de uma vez, que ele tá dizendo. Eu posso fazer várias vezes o pulo duplo, né, gente? Ai. Olha, galera. Boa. Não precisamos nem ir lá. Ah, segure o pulo para pular mais rápido. Para pular mais longe, entendi. Eita. Corpo. Não tenha medo, garoto. Isso é um trabalho para os grandes magos. Um coração. Ah, algumas plataformas de quebrador de corações. Heartbreaking. Chinchila, impressionado. Bem, eu menti. Eu não sei o que é uma chinchila. Não há dúvida que é uma besta terrível com o nome disso, não é? Certo. É, tem um humor todo por trás da história, tá, gente? Claro que em inglês é mais complicado de vocês entenderem, mas eu acredito que quando vir pra português vai ficar bem mais tranquilo. Certo, agora a razão em particular é porque você deve ter sua altura, garoto. O quê? O que está me dando esse olhar? Eu sou somente... Calma, calma. Não fale nada sobre o peso. Entendeu? O que você está querendo dizer com isso? Ah, eles não comportam seu peso inteiro, seu tamanho inteiro. Ah, entendeu. Ok. O que você está me chamando de gordo? Você é um esperto, hein? Beleza. Ah, galera, ó. A gente pequenininho consegue passar pelos corações, se tiver grande, não. Ó, Shrine Esquecido. O que é Shrine? O Templo Esquecido, gente. Ah, tem a plantinha aqui. Eu vou rezar pra planta. Tem uma estátua ali. Ué, apareceu a maga de novo. Ah, por favor, não se incomode. Qual a ponte de carregar essas tradições antigas? Você realmente acredita que essa pedra pode te ajudar? Não. Isso é uma velha, suja relíquia de outro tempo. Quando as coisas estavam... eram mais entediantes. Eu esmago essas coisas em pedaços e faço algumas que atualmente são úteis. Como um grande pilha de pedras. Sim, qualquer coisa é melhor. Agora você vai perder seu tempo, podemos ir. Nesse lugar me dá arrepios. A mãe de todos. Olha aí. Ixi, ó. Meu Deus, só porque eu li de novo ela quebrou. Ah, muito melhor, você não acha? Você não entendeu? Você não era pra mexer nisso. Ah, então... Isso é uma arte. Sumiu.
Vambora então. Ih, tinha que ir lá, um slime preto. É o slime do mal. Ó. Oh. Ah, bem. Eu não sabia o que seria acontecer agora, mas eu tenho que dar. Eu vou dar pra vocês dois uma privacidade. Wink wink, nude nude. Você está ensinando algo? Sim. Ai, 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 ai! Ai, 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 ai! Olha aí, morri pro slime do mal! Não, ó, vou pegar ele na volta. Boa, matei o slime do mal, gente, ó. Você pegou uma peça de esperança. Uma parte de esperança. Então você conseguiu isso? Não é um beijo pra dizer, é? Também não, mas eu não realmente tenho lábios. Ela não tem boca mesmo. Agora que eu percebi. Eita, achei mais uma berry aqui. Ah, ela tá me chamando, quer mostrar algo. Vem cá, então. Vem cá, frutinha. Vem, berry. Várias frutinhas. Ah, o Elvis aqui, gente. Essa é uma berry com uma cara estranha. Uma frutinha com uma cara estranha. Essa cara parece com... Isso não parece muito uma cara estranha. Somente uma cara estranha. Não entendi. Não vou fazer nada aqui. Não entendi. Olha um sapo ali. Boa, gente. Aqui a gente tem que estar pesado, daí a gente quebra os corações. Ai, os corações. Ai, o sapo jogou um girino, gente. Ó, o girino do sapo. Esse spin aqui não dá. Coruja. Bacana as mecânicas do jogo, galera. Joguei bem casual, bem tranquilo de jogar. Uma história divertida. Vamos lá. Ixi, agora como é que eu vou fazer aquilo ali? Meu, jogo muito bem, né, gente? Caramba. Me surpreendo. Ixi. Boa, galera. Bacana, bacana. Matar essa coruja. Ixi, vem, coruja. Toma, só vira osso e pena mesmo. Aí, já era. Não sei por que eu preciso fazer isso. Ah, essa caixa que eu não tô entendendo lá, galera. Ixi, olha lá. Será que pica ali no bagulho, no coração? Não, não pica não. Ih, morri. Meio coração lá, gente. Ih, morri, gente. Morri, minha primeira morte no jogo aí, viu? Fica falando que joga bem, não dá nisso. Fica aqui no coração. Mata esse bichinho. Boa. Vai. Ah, não devia ter sido aqui, eu acho. Você consegue fazer isso? Não consigo, não. Vai lá, gente. Ah, ó. Aí, galera. Olha aí, ó. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Ih, virou duas bolinhas agora. Beleza. Foi lá pro chão, já era. Já era. Mais um save point aqui, ó. Alguma vez menor é melhor. Tá, beleza. Tô dando as dicas de novo. Vai ter que crescer, ó. Crescer pra quebrar o coração aí e não morrer. Destruiu o sapinho lá, caiu no espinho. Da hora. Pra trás, sapo. Sente vindo em mim. Ah, lá vem o chatonildo, ó. Cogumelo que tem o corpo infinito. Acha, velho. Vamos lá, eu vou fazer o olé aqui, ó. E aí pra você, na moral. Destrói, destrói. Uma banana, gente. Olha a banana vendo aqui. É esse, o Homem Banana. Você está numa aventura, sim? Você pode vir, por favor. Eu poderia usar uma banana. Bananas não podem aventuras. Claro, eu posso ter uso uma banana. Ó, garoto, deixa eu ir com você. Ó, eu vou te seguir até o final da Terra. Banana e lesma, um time perfeito. Para sempre. Meu, a banana tá me seguindo, galera. A banana tá me seguindo, ó. Não sei por que cargas. Ela joga banana. A banana joga banana, gente. Aí, ó. Viu, ó? Fala mal da banana. Ai, caramba. Sai, banana. A banana é muito feliz, ó, gente.
É, venha ver nosso famoso Buraco da Morte. Somente um no mundo. Visite seu próprio risco, eu vou entrar. A banana veio junta. Ah, a gente morreu. Ai, eu jurei que era... Ai, gente, cadê minha banana? Não, cadê a banana? Não acredito que eu perdi a banana, gente. Meu, destruí a banana. A placa me enganou, gente. Eu jurei que era um segredo. Pô, placa troll, gente. Se não dá... Oh, sai daqui, sai daqui. Ai. Placa troll, matei meu parceiro banana, gente. Vai lá, vai lá. Subi. E mais um. Eita. Mais um save. Mais um save. Bora aqui agora. Oh, pequeno. Venha mais perto. Acho que deve ser o final agora aqui, gente. Deve ser o finalzinho aqui. Entrada da caverna. Ixi, olha aí. Tem um lesmão. Um pouco mais perto. Meus olhos não são como eram. Você, doce um. Obrigado. Eita, pelo gosto. Não, ele vai me comer, caramba. Boa, valeu, valeu, maguinho. Vomitou lá, ó. O quê? Você não é um tipo de biscoito? Bem, tem um gosto estranho. Hã? Oh, o que é isto? Uma fada? Maga, está bem? Sim, eu penso que você é sentado. Oh, eu sei quem você é. Estei sobre você, estei sobre o que você fez. Mãe dos Whispers chegaram longe. Ah, os focas chegaram longe. Rumores de calamidade, escutei isso tudo. Palavras maldosas eu vi. O que você tem então? Umas garras, eu presumo? Claro, entendi agora. Gordo, grande. A sua boca fala com esse sentido. Eu não sirvo pra nada, ele diz, talvez pra mim. Mas não se engane, sua maga. Com essa maldição, talvez eu poderia. Fome. Eu poderia ficar com raiva pelos meus próximos. Onde que eu posso fazer? Eu perderia minha grande paixão. É, os textos são bem extensos, né, gente? Não é easy, não. Só nós podemos passar? Ok. Justo é, eu me ofereço o seu animal e eu posso deixar você passar. Ele tá chamando o meu slime de animal. Eu chamando eu de animal, na verdade. De pet, né? Não, sem negócio. Ele ficou brabo, né, gente? Beleza. Agora vai rolar treta. Ah, é um boss, gente. É um boss, ó. Já era, se ralou. Ah, ele jogou uns espetinhos. Vai jogar espetinho. Ah! Vai, vai, atira nele, não! Vamos lá, galera, vamos destruir ele. Cuidado que ele vai tentar ver aquilo lá de novo, ó. Ó, tem que ficar grande, tem que ficar grande. Eita! Ah, não morri. Vou matar esse boss aí. Matei, matei. Esqueça, meu Lorde. Mãe de todos, minha vida e morte. Beleza. Meus pecados estão prontos. Com a terra, eu sou... Release me. Solte-me. Beleza, galera. Aí, ó. Ali, ó. Acho que eu perdi um poder, hein? Patético, não? Em vida, ele não sabia sobre seus pecados. Agora, no momento, ele reza os seus deuses. Isso é uma brincadeira. Acredito que esse cretino vai reencarnar em um caranguejo. Isso não está certo? Um caranguejo? Não, ok. Não quis ofender, honestamente, não sei muito sobre as raças mortais. Tem muitos de vocês diferentes, não é tipo mortal. Eu não sei, eu sei sobre crabs, né, gente? Os clams, wetter, cats, né? Ele tá falando das raças ali. Nota crab, certo? Ok. Eu não seri. Vendendo o passe adiante. Claro que não, isso é a imaginação, ficando selvagem. Ela fala vários textos ali, gente, que é piadas e tais sobre os crabs ali. Ó, um minuto, meses e minutos, sangrando junto, quando você, velho. Babababá. Bora lá. Vamos lá, ver o que faz isso aqui. Split shot. Ah, tá, agora a gente aprendeu um ataque. Ah, ó, um ataque tira várias coisas, velho. É o Spread Shot. E eu acho que chegamos ao final. Banana Cave. Ih, olha a banana. Bom,
Galera, aqui nós chegamos numa parte aqui, ó, Banana Flacarete, mas eu vou cortar o vídeo aqui pra deixar um pouco da demo pra vocês. Espero que tenham curtido aí o game, tá, gente? Lembrando, The Wizard and the Slug, tá na descrição aí a demo, galera, curte jogo de aventura, joguinho casual. Dá uma testada nele que é bem bacana, a gente esperar ele vir pro português, que eu acredito vai ajudar muito mais a todo mundo jogar ele, porque ele tem uma história muito bacana e engraçada. E é isso, galera. Não esquece, tá aí no link, clica aí que ajuda bastante o canal vocês clicando no link. Não esquece de digitar a plataforma Catapult, você que é criador de conteúdo. E obrigado pelo carinho de vocês. É isso aí, valeu, falou!